Boa tarde. Preparação boa, né? A gente sabe que fizemos um bom jogo contra o Palmeiras e perdemos, isso aí agora já é passado, né? Agora é pensar no jogo de sábado em casa, onde a gente tem a obrigação de somar os 3 pontos que é que interessa pra gente. Sabe que jogo em casa a gente tem que fazer prevalecer nosso mundo de campo e tá buscando sempre as vitórias. Agora, o fato do Novo Horizontino ter vencido, né? O primeiro jogo, se não me engano, contra o São Bernardo, o Botafogo ter perdido para o Palmeiras. Como que você analisa esse jogo? Você acha que a postura do Botafogo, desde o começo, atacando, você acredita que o Novo Horizontino vem um pouco recuado, tentar contra-ataque, esse tipo de coisa, ou não? Você acredita no jogo aberto? Então, cada jogo é uma história, né? E o time adversário aqui dentro de casa vai ter que respeitar a gente, né? Eu acho que ele vem uma proposta bem fechadinha ali para jogar no contra-ataque, né? No nosso erro. E dentro de casa a gente tem que jogar com bastante intensidade e sabedoria e inteligência, né? Que a gente não vai ganhar o jogo de qualquer coisa, assim. É a hora que a gente quer. A gente vai ganhar o jogo com sabedoria e inteligência. Temos que saber jogar dentro de casa. Pressionamos o adversário, mas com inteligência para a gente estar podendo fazer os gols para sair daqui com a vitória. Ansioso para marcar o primeiro com a camisa do Bota? Ah, com certeza, né? Atacante vive de gol, né? E eu não sou diferente, né? Ainda mais em casa, durante a nossa torcida, eu quero poder fazer um bom jogo, fazer gol e o melhor de tudo é poder dar a vitória a essa torcida maravilhosa. Marcão, o Botafogo teve uma partida elogiada pela grande maioria das pessoas que viram a partida contra o Palmeiras. E imagino que isso aumente ainda mais a responsabilidade de vocês para manter esse nível, manter essa pegada. É possível manter esse mesmo tipo de jogo, agora jogando em casa, tendo que propor o jogo, dá para manter a pegada, ou ser até melhor? Ah, com certeza, né? A gente sabe que contra o Palmeiras a gente fez um bom jogo, mas já é passado, né? Agora temos que pensar no jogo de sábado em casa. A gente tem a responsabilidade de vencer o jogo, né? Porque a gente precisa somar ponto no campeonato. E nada melhor do que um jogo em casa, né? Mas o Botafogo está forte, está firme aí, todo mundo bem treinado, bem preparado, todo mundo concentrado para poder fazer um bom jogo e buscar a primeira vitória dentro de casa, que a gente precisa somar, né? E para dar alegria à torcida que, desde quando eu cheguei aqui nos eventos, nas festas que teve aí, a torcida nos apoiou, está sempre do nosso lado e desde já quero convidar nosso torcedor aí para sábado apoiar a gente aí, que eu tenho certeza que a gente vai vencer o jogo para dar alegria a essa torcida maravilhosa.